Want to learn Portuguese fast? In this video, you will learn how to say different bedroom items in Portuguese. But before we do, don't forget to subscribe. Let's go! Vamos! Bedroom. Quarto. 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 The bedroom is too small. O quarto é muito pequeno. O quarto é muito pequeno. O quarto é muito pequeno. Bed. Cama. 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 I only need one bed. Só preciso de uma cama. Só preciso de uma cama. Só preciso de uma cama. Mattress. Colchão. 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 The mattress is too hard. O colchão é muito duro. O colchão é muito duro. O colchão é muito duro. Pillow. Almofada. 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 I need a pillow. Preciso de uma almofada. Preciso de uma almofada. Preciso de uma almofada. Bed sheet. Lençol. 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 I need to wash the bed sheet. Preciso lavar o lençol. Preciso lavar o lençol. Preciso lavar o lençol. Blanket. Cobertor. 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 I need a blanket because I am cold. Preciso de um cobertor porque tenho frio. Preciso de um cobertor porque tenho frio. Preciso de um cobertor porque tenho frio. Nightstand. Mesa de cabeceira. Mesa de cabeceira. Mesa de cabeceira. I have one nightstand. Tenho uma mesa de cabeceira. Tenho uma mesa de cabeceira. Tenho uma mesa de cabeceira. Clock. Relógio. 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 I need a new clock. Preciso de um relógio novo.
Preciso de um relógio novo. Preciso de um relógio novo. Lamp. Lâmpada. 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 Please turn off the lamp. Por favor, desligue a lâmpada. Por favor, desligue a lâmpada. Por favor, desligue a lâmpada. Wardrobe. Armário. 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 My wardrobe is too small. O meu armário é muito pequeno. O meu armário é muito pequeno. O meu armário é muito pequeno. Curtains. Cortinas. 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 Please open the curtains. Por favor, abra as cortinas. Por favor, abra as cortinas. Por favor, abra as cortinas. Mirror. Espelho. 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 Can you hang up the mirror? Pode pendurar o espelho? Pode pendurar o espelho? Pode pendurar o espelho? Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Bye. Adeus.